Olá, hoje vamos visitar um apartamento aqui no bairro do Limão, de 2 quartos, cozinha, banheiro social, sala de estar e jantar com varanda, adentrando aqui o apartamento totalmente pintado, uma sala super espaçosa, piso frio. Olha o tamanho dessa sala, pintura com parede e teto. A gente tem aqui a varanda, bem bacana, com uma vista livre, que tem aí privacidade para o espaço, uma dimensão aqui do apartamento. E seguindo pelo hall de corredor e acesso aos quartos, como a cozinha e o banheiro, a gente tem aqui à direita a cozinha repleta de armários com fogão. Aqui ao fundo a gente tem a área de serviço, banheiro reformado com pia nova, espelho, box, ducha. O primeiro quarto, aqui uma sapateira, um armário bem grande, e o quarto maior, que compreende aqui esse armário com portas de correr e essa cama de casal. Apartamento bem espaçoso, arejado, com uma vaga de garagem e lazer, com salão de festa, playground, quadra para as crianças, portaria 24 horas. E é isso, qualquer dúvida eu estou à disposição.